Olá galera, beleza? Aqui é o Eduardo e hoje estou aqui para mais um vídeo. E eu estou aqui com o Lolo. Não, pode falar normal. Lolo, vem Lolo, vem pra cá, pra minha casa. Lolo, você quer ver meu nome? E a gente tá jogando Brook Kevin. Aqui, vem. Canal. É, Lu. E dá o like e se inscreve no canal. Bem lembrado, hein, Lu? Que? Esse? É. Pindom. Que pindom o quê? Vem logo. Pindom. Aqui, ó. É meu? É, né? Vem, Lu. Bora. Vamos embora, vamos viajar. Mas tem que pegar a mala. Vem. Ah, eu tenho que pegar também minha mochila, calma aí. De prevenção de contágio é também um respeito à dor. Quer colocar o nome? Quer colocar nome? Sim. Ainda está em estado grave, porém, a pressão dela estava caindo bruscamente, parou. Eita, calma aí, gente. Deixa eu colocar minha mochilinha. Tá, minha gente. Deixa eu colocar minha mochila aqui, tá, Lu? Não acreditei quando o segurança disse. Deixa que eu ver. Não. Horrível, velho. Pronto. Deixa eu tirar aqui. Vem, Lu, vem. Bora, Lu. Bora. Vou pegar meu carro. Vou chamar ele aqui. Vem cá, Lu. Abre logo. Vem pra cá. Vem. Aqui? Em 10 segundos, fique com o capítulo de hoje. Vem! Bora! Não faz nada. Mas a gente nem tá no Jurassic World. Lembrando que a série do Jurassic World vai começar, hein? Vai começar a gente. Ah, meu Deus! Calma. Calma. Calma, volta. Elô, você pegou sua mala? Peguei. Porque a gente vai ter que viajar. Uhum. Vamos ter que ir no avião. Tudo bem, irmã? Você tá em casa? Você quer essa mala? Não, eu não tenho quando falo com a minha mãe. Ai, calma. Aê, vai. Pera, Lô. Não chegamos ainda. No aeroporto. Vou colocar gasolina, tá, Lu? Tá. E eu? Vou colocar um pouquinho de gasolina, tá? Tá colocando, Lô. Ô, oh, sai daí. Sai daí, Lô. Tem muita gente atrás da minha mãe. Dá notícia, por favor, tá bom? Tá, Lô, sai! Aê, calma, pronto. Você não consegue ir? Ah, vamos limpar o carro. Ele, Dudu, tá bom? Não, aqui, ó, menino. Ai.
E é limpo. O Álvaro já mandou como correr dele pra mandar mensagem o que é. Minha casa tá pegando fogo. Deixa eu ver. Elô, bora. Rápido. Entra aí no carro. Rápido, Lô. Você tá muito lento. Vem logo, minha casa tá pegando fogo. Rápido. Abro. Eu quero pegar fogo. Calma aí. Gente, pelo amor de Deus, a casa pega fogo. Vamos, Lô. Rápido. Cadê minha casa? Ela tá pegando fogo, Lô. Vem, sai. Pega o negócio. Abre a porta. Meu Deus! Tá pegando fogo. Vai. Tá pegando fogo. Vai, apaga. Apaga o fogo, meu irmão. Ai, meu Deus. Lô, socorro. Minha casa tá bem. Sua casa não tá pegando fogo. É só a minha. Pega, tá pegando fogo, Lô. Cuidado com o fogo, Lô. Meu Deus, seu quarto, Lô. Mentira. Apaga a porta. A sobra, Lô. Vou pegar meu carro, tá bom? Que pegar o carro, que, Lô? Meu carro. Sim. Vem, Edu! Nossa, banheiro! Acabou, Lu. Ufa, agora bora lá pra viagem. É isso que você quer também? Bora lá pra viagem, Lu. Vai lá no carro, entra aí. Beijo. Não, apanha o cacau. Eu não quero ser. Oi, Lô, sai daí, Lô. Vem. Entra. Aê, bora, Lô. Dudu, se for essa casa? Tava pegando fogo. É só prestar atenção mais em Dudu, a menina tá casa seu. Não dá na minha casa. Vamos ir pra cá. Vamos viajar. Viaja. No avião. Você tá indo pra caverna? Não tô indo pra caverna. Tô indo pra o aeroporto. Tá bom. Eita, calma. Que lado que a gente vai? Esse. Vamos por aqui, ó. Será que é aqui? Sim. Será? Não, é aqui não. Ai. Pronto. Vamos, sobe. Olha. Calma. Vai! Cheguei! Faculdade de Biologia. Tô indo, Lô. Isso dá pra ir pra ir? Mas é isso, se vocês... Eu acho que fica... Aqui! O aeroporto, vem pra cá. Daí vem pra cá. Daí estaciona, né? Estaciona. Freia. É, pode sair. Pega sua mala aqui, ó. Minha mala. Olha, é uma moça. Com o filho. Você vai ter um computador.
Vai, pega a sua e bora lá pra dentro. Vem, bora. Aqui, coloca a mochila. Aham, aqui. Passei, vem, Lu. Não, não é aí, não. É no outro, vem. Aqui eu, ó. Ó, eu. Olha pro lado. Não, você tem que colocar sua mochila, senão... Pera, gente, que a Heloísa tá tendo dificuldades aqui, calma aí. E, gente... Então, galera, a gente vai viajar. Vem, Lu. Vem, Lu, vamos viajar. Vem logo. Vem. Pra cá, vem. Vamos pra... Estamos viajando, Lu. Eu vou até você. Eu vou sentar aqui. Ai. Eu acho que eu vou usar meu tablet. Eu também. Já tem um computador. Não, meu tablet. Não, é computador. Minha amiga, fica calma. Ô, uou! Calma, Lu, tem uma turbulência! Ufa! Te amo muito, amiga. Ufa, Lu. Nossa, que susto que eu tenho. Vamos assistir TV? Bora. Guarda isso. Pro Kevin, apresenta. Ah, minha mãe já tá sumida há horas e ninguém tem notícia. Uau. De nada. Será que a gente não liga pra polícia? Escola, olha. A gente vai ir pra praia. Não vem aqui no banheiro. Não vem! Quem foi? Não é? Pensei que ela tava aqui. Você tá fazendo cocô? Pronto. Eu vou ser o piloto. Du, vou fazer cocô. Eu tô dirigindo um avião. Não, tô. Vem cá, aqui, olha pra trás. Aqui, ó, aqui, ó. Eu vou voltar pra pegar ele. Senta aí no outro. No outro. Aqui? É. Me dá? É. Pronto. Du, vem cá. Du, olha. Du. Eu tô feio. Eu tô deitada. Alô, eu vou pular. Tchau! Uou! Ai! Eu pulei, Lu! Eu pulei! Vem, pula! Você pulou? Ai, meu Deus! Vamos pra praia, Lu! Gaguete! Ah, meu Deus! Bora, jump! Ai, eu vou cair! Ai, meu Deus! Ai! Ai, minha cabecinha. Pera aí, Lu. Calma aí. Tá muito rápido. Calma aí. Cheguei. Vem para a praia aqui, ó. Vem. Me segue. Cadê? Olha pra trás. Não, aqui, ó. Eu. Olha pra trás. Olha pra trás. Vem. Vem. É?
Vem pra cá, é, vem. Vem pra cá, tchau. Aqui? É, eu aqui. Ó. Não! Ó, volta! Olha pra trás, vem. Vem, só segue reto, não sei. Aqui? Não sei aqui. A caverna. Elô, pega a arma. Pega a arma, Lô. Como você sabe, né? O espaço. Pega a arma. Elô, fica aqui, ó. E ganhando metade do que ganhava antes. Fica aqui, ó. Pois é. E como eu não nasci de patente, eu vou ali ver. Se eu te chamar, você vem. Tá. Tá. Da minha escola, né? Tá bom, porque. Não, claro. É muito sinistro. Certíssimo. Tá certíssimo. Tu vai ter um celular pra ligar pra mim. Uma arma. Tu vai ter uma pistola. Calma, não usa ainda. Fica aqui, não para. Não faz nada. Não faz nada. Alô? Não faz nada, Lu, não faz nada. Alô? Não faz nada. Muito bem, tudo. Aham, tudo. Cadê? Não, ainda não. Tá bom, tchau. Beijo. Não vai, Lu, não vai. Eu já nasci há 18 anos atrás, acho que já deu bastante tempo, né, pra você. Calma, Lu, não vai, por favor. Você vai pensar no direito do filho, sabia? E não da mãe. Okay. A minha mãe nunca devia ter aberto o não vai. De não vai, Lu. Claro que eu quero ajudar. Tá ligado, Dudu? Alô? Oi, Lu, tudo bom? Como é que tu tá? Não, ainda não. Pera, eu só tô. Você não se vira pra comer, pra morar? Então, pai, tem que se virar pra comer. Alô? Maria, Dudu! Calma, Lu, você tá muito apressada, calma aí! Ué, ninguém. Vou deixar que eu vou arranjar. Dudu, pai, garoto, é puro. Pode. É. Pode, Lu, pode muito. Elô! Ai, Lu, socorro! Socorro, Lu! Vem pra cá! Aqui? Oi, Lu. Tudo bom? Olha ele! O bicho! Sai daí, Lu! Sai daí, Lu! Ele me pegou! Vem, sai daí, Lu! Sai! Corre! O bicho, olha pra trás! Vai logo, Lu! Corre! Fui pro copo! Toma! Vai logo, foge! Não, não sou eu, não! Corre, Lu! Corre, Lu! Não, Lu, eu não sou bicho! Você vai ter que sair e entrar de novo, tá? Tá. Onde é você? Tá, tu vai ser bicho, papão! Vou teleportar. Deixa ela lá. Malvada! Malvada! Eu vou te pegar! Vou te pegar! Ah, vou! Então pega tuas coisas e chama daqui. Eu vou sair. Vou voltar. Pelo sorriso de orelha a orelha. Essa casa aqui é minha.
Calma, Lu, vem pra cá. Eu acho até que me... Esse é bicho. O Vargas. A gente tem que dar um jeito de você fugir. Amiga! Fugir? Eu vou te pegar, ah. Eu não tenho um bicho na minha casa. Tem um bicho na minha casa. Não, tem um bicho mesmo. Não, tem um bicho na minha casa. Tem um bicho na minha casa. Não tem um bicho. Ah, não. Não, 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 não. Não, cadê minha tela? É essa? Ó, ó. Não vai. Pronto, coroa que você vai agora. Controlando. Calma, Lu. Tu vai teleportar. Oi. Para cá. Calma. Vitória, a gente tá procurando a minha mãe. Tá ela tá aí na sua casa. Um fantasma, Lu. Eu também. Troll. Eu também quer ser pra cama. Eu sou um monstro, Lu. Eu sou um monstro. Eu também. Troll, monstro, monstro. Que história é essa, Vitória? Que documentos do Domênico? Eu também quero mais. Imortal. Eu sou imortal, gente. Vem, Lu! Imortal. Virar o bicho? Sim. Então vai seguir minhas instruções. Para! E foi amplamente valorado ao Tiggo 5X Turbo 2022.
mais uma conquista da melhor tecnologia do mundo. Safras recordes exigem mais estrutura logística em Mato Grosso. No MTUDAL deste domingo, vamos mostrar os investimentos para transportar produtos do agro até os portos, por ferrovia. Tem mais vagões nos trilhos e contêineres empilhados. Nas fazendas, a busca é por segurança alimentar, com a construção de armazéns para guardar os grãos. O MTUDAL é deste domingo, 6:30 da manhã. A compra feriada de Páscoa começou aqui no Combi. A cada R$ 80 em compras, concorra a R$ 200 em várias compras. Confira as ofertas. Frango a passarinho, copa 800 gramas, 6,98. Pronto, você agora é um bicho. Olha aqui. Pega o machado. Pega o machado e uma lanterna. Lanterna, cadê o machado? Machadão. Pra tu matar. Me matar? É, tô matando. Pera aí, Lô, não sai da casa ainda. Na verdade, sou. Comer. Abre. Agora a casa. Agora eu vou matar todo mundo. Pega o seu negócio. Esse? Yeah. E agora bora. Eu vou chutar ela. Mata ela aqui, ó. Mata! É tudo, tem mais menina! Érica, ó, a sua mãe, ela pediu pra gente não falar nada com vocês ainda, mas... Agora não vamos ser mais bicho, tá? Quando eu falar você corre, você tem que correr, tá? Os arquivos antigos e o Sandro deu a ideia da gente vasculhar esses arquivos. E aí a gente achou uma lista com o nome das crianças que entraram e saíram do hospital no ano que o Domênico foi vendido. Mas por que minha mãe não falou nada pra gente? Agora corre, Lô! Porque eu sou o bicho! Vem, Lô, vai, Lô, corre! Eu estou te perseguindo, Lô. Volta aqui, cadê você? Volta aqui. Venha cá. Corre. Ei, você pulou. Onde é que você tá? Oi! Eu vou te pegar. Vai, Lô, corre! Volta aqui! Vou te pegar! Venha cá! Cadê você? Aqui! Ai, eu vou te comer, Lô. Corre, Lô, corre. Que peido! Então, galera, esse foi o vídeo. Heloísa levou um sustão. Até correu. Então, esse foi o vídeo. Até o próximo vídeo. Vem cá do meu lado. Do meu lado. Aqui, ó. Até os próximos vídeos. Com monstros.